vai então mostrar que o caboclo ao pessoal. Ai, desculpa, quase desce. Realmente. Fazer umas obras porreirinhas. Por acaso acho que isto é importante, um gajo passava aqui a pé, fazia muitas caminhadas com o cão por aqui. Isto mal tinha, pá, estacionamentos para o carro, largura para um gajo passar a pé. Estava mesmo fraquinho.